Salve, salve galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. E hoje eu vim trazer pra vocês o Sengoku. Acabei de comprar aqui na PlayStation Store e acabei de baixar ele aqui, tava muito, muito curioso pra jogar esse joguinho. Esse joguinho aqui era um clássico na época. Só tinha nos fliperama. E hoje ter a oportunidade de jogar pela primeira vez, pra mim é sensacional. Eu tô aprendendo aqui os botões ainda. É que eles têm uns especiais, eu não sei fazer. Mas aí eu vou descobrindo aqui. E ele pula no L2, não é igual aos outros. Nossa, é difícil, o comando aqui não é fácil não, meus amigos. Mas a gente vai dominar. Tá com os botões meio trancados. Depois tem que arrumar lá nas configurações. É só de estar jogando aqui pela primeira vez já conta. Nossa, isso aqui pra época era perfeito, né? Porque ele pula no triângulo e bate no X e quadrado. Não é no bolinha. Agora sim, já tô acostumado com os comandos. Agora vamos botar pra arregaçar. Fazer aí a primeira fase. Espero que vocês gostem do vídeo. E deixa aquele like maravilhoso aí pra fortalecer o canal. O bom desse joguinho aqui é que dá pra você jogar de dois, né? Bora pra cima, rapaziada, que o vídeo tá bacana. Carinha da espada aqui, eu tenho que matar ele logo. Vou acostumar aqui com os comandos também. Mano, imaginem naquela época lá, 91, apareceu um joguinho desse aqui, sensacional. Os gráficos dessa, dos arcades, né, eram muito incríveis. Sensacional, Julinho, sensacional. Acho que por 40 pontos tá de bom tamanho aí, um precinho justo, bem legal. Pra você se divertir aí, lembrar a sua época. Joguinho de 40 meguinha aí, ó, pesa nada no seu PlayStation. Vale muito a pena, gente. Eu adoro esse tipo de joguinho aqui. Ele lembra muito a minha época, a dificuldade que eu tinha para jogar esses jogos. E hoje ter a oportunidade de estar jogando, para mim é sensacional, sem palavras.
Tá vivendo e aprendendo. Você pode fazer o combo com o quadrado e X que ele continua. Caramba, velho. Vou levar sacode mesmo? Tá maluco, velho. Precisa botar o pulo no X. Bora, minha filha, bora que eu quero mais luta, eu quero mais luta, vambora. Nossa, esse cara é chato, hein? Nossa, eu tô só morrendo, ainda bem que é infinito agora, né? Se fosse na ficha, já estaria todo rasgado. Tá no hard também, né? Tá no easy, né? Mas é bom jogar com dificuldade grande assim. Não, tá de brincadeira, brother. Vamos lá, o primeiro chefão, acho que é o primeiro, hein? Eu tô aprendendo os combos. Nossa, velho, que joguinho da hora, mano. Tava muito, muita vontade de jogar esse jogo. Vai, sai do canto, sai do canto, sai do canto. Vem pra cima, vem pra cima. Opa! Apelão, hein? Apelão, hein? Botar pra pular no X, porque aí fica melhor pra identificar. Acho que agora é chefão, hein? Agora é chefão. Vamos lá, primeiro chefão. Valendo, hein? Nossa, já tomei aquele combo já. Aquele combo tenebroso. Aquele combo já foi. Já. Nossa, não acertei nada. Você que sabe, mano. Boa. Vai pra cima, pra cima, pra cima. Nossa, eu já tomei aquele combo já. Nossa, de novo. O hard é muito apelão, hein? Vou trocar de personagem agora. Nossa. É,
desculpa aí, gente. Ou não, né? Ah, essa mulher aqui é muito rápida. Puta seca. Vou morrer já. Só tem uma hora pra morrer, né? Não, meu amigo, não, não faz isso comigo, não. Já morri de novo e não matei essa comida. Tá nem na metade. Nossa, ela bate demais. Hard é muito difícil pra você jogar pela primeira vez. Isso aqui é bom. Tomando aqueles combos meio tenebroso, né? Não consigo acertar um combo nela, né? Vamos lá, só ela que acerta em mim. Aí é foda, velho. É foda com dois dedos. Vai acabar. Oh, caceta, já morri de novo, velho. Vai, minha filha. Não, meu Deus do céu, eu não consigo atacar essa mulher. Não, sou muito ruim. Nossa, a visão tá tudo, velho. O tanto que eu tô apanhando. Nossa senhora, não acredito que eu fiz isso. Nossa, cara, parece que não encaixa o golpe. O que tá acontecendo, cara? Vai. Preciso passar o primeiro estágio. Nossa. Vai. Não, ela ataca antes, cara. Tadinho até, hein? Aê! Primeiro estágio concluído com sucesso! Eu vou estar encerrando o vídeo por aqui e volto com mais gameplays de Sengoku. Um abraço e até o próximo vídeo.